Depois do incidente em Chernobyl, Kotex e Enbril se tornaram criminosos internacionais. E com isso, eles precisavam arranjar um local onde pudessem se esconder, longe das autoridades. Foi então que eles localizaram um arquipélago chamado Umpa Islands, que se localiza nas profundezas do Oceano Pacífico, a cerca de 483 quilômetros a oeste da Tasmânia. 5 anos se passaram e o Kotex conseguiu ver os seus planos progredirem. E para finalizar, era necessário o retorno de um dos antigos projetos de Kotex, o Involvo-Ray. As ilhas onde os cientistas foram são os únicos resquícios que sobraram de um antigo continente perdido, chamado Lemúria. Certa vez, uma grande civilização, avançada nas ciências e nas magias, salvou essas 3 ilhas e o resto do continente afundou por meio de um grande terremoto. As ilhas contêm inúmeros habitats, desde as quentes praias tropicais e os recifes que circundam as praias, e até os picos nevados das montanhas. Quase todo o ecossistema do planeta é representado. E as ilhas que estão presentes nesse arquipélago, eles são denominados da seguinte forma. A primeira, Ancient Island, que é a menor ilha, onde nas praias contém uma floresta que abriga uma tribo nativa de descendentes lemurianos, comandados pelo Papu Papu, que era um grande guerreiro e muito reconhecido em sua juventude, mas hoje ele se tornou extremamente preguiçoso. Vivendo nas sombras de seus ancestrais, a tribo dele esculpe madeira e também ela perdeu completamente o conhecimento e a magia que seus ancestrais possuíam, exceto um feiticeiro chamado Aku Aku. Pescados pela natureza, os habitantes da vila notaram cheiros e barulhos estranhos ao redor da ilha, além de uma escassez de peixes nos últimos tempos, mas não entendem a origem de nenhum dos problemas. Seu chefe, Papu Papu, atribui as mudanças à raiva dos deuses, enquanto que Aku Aku não sabia o que estava acontecendo exatamente. Mas na verdade, isso provém do grupo de Kotex, que estava poluindo as ilhas por meio de seus experimentos. Segunda ilha, Middle Island. E ela não tem um nome exato. Ela se chama desse jeito por causa que ela se encontra entre a primeira e a terceira ilha. A Middle Island é a ilha imprensada pelos outros e abriga as ruínas do distrito comercial da antiga cidade lemuriana, além de uma enorme cachoeira. Nas profundezas das rochas desta pequena ilha, existem vastas cavernas que coletam água para as raízes da grande árvore, que se elevam a 914 metros acima do oceano abaixo. E por último, que é a terceira ilha, é denominada de Kotex Island, que é a maior ilha,
e contém montanhas cobertas de neve durante todo o ano. Nell montou uma fortaleza nas ruínas do Palácio Antigo Lemuriano. O palácio contém uma magia tão forte que evitou até as tentativas de demolição do córtex. E essa ilha contém uma lava que ferve bem abaixo da superfície. Nunca admitindo a derrota, Cortex construiu seu castelo na própria fundação do palácio. E o laboratório resultante é uma estranha mistura de arquitetura antiga, feiura gótica e alta tecnologia. Cortex consome eletricidade de usina. A fonte de energia é uma criação exclusiva de Cortex e Brill. Esgotos maciços não são regulados e os poluentes que ela cospe são mortais e estão causando destruição ecológica em todas as ilhas. O castelo do Cortex foi construído por meios desconhecidos por Nell e Brill. O prédio sempre parece pronto para tombar. Nas grandes catacumbas sob o castelo, Cortex construiu grandes masmorras, antecipando torturas específicas para indivíduos que ele dispunha especialmente. Atualmente, eles estão vazios, exceto alguns dos quais estranhos experimentos de biologia de Anne Brill. O laboratório de Cortex fica no auge do castelo, a 2.438 metros acima do nível do mar, e lá eles possuem duas máquinas que fazem parte dos seus planos. O primeiro, o Involvo Ray, máquina essa que originalmente foi planejada pelo Cortex, desde a infância. Contudo, a experiência foi um fracasso, e por isso, Cortex passou esse projeto para o Anne Brill, que no final conseguiu resolver todos os problemas, e acabou realizando um sonho de infância do Cortex. E esse dispositivo serve para criar mutantes poderosos. E o Cortex Vortex foi criado pelo Nell para que as criações feitas pelo Involvo Ray obedecessem somente a ele e não a mais ninguém. Essas máquinas estão alojadas dentro do laboratório, bem como alguns outros dispositivos que o Brill e Cortex prepararam. Bem acima do castelo, o dirigível do Cortex está amarrado. Do dirigível, o próprio Cortex poderá ver o seu exército derramar o caos sobre a Terra. Desde a infância, ele queria ser superior a todo mundo, desde que ele foi humilhado pela sua família. Mas, e enquanto ao Anne Brill, qual é a origem de todas as suas ações? Como é que ele ficou tão inteligente? E de onde que vem essas suas habilidades na biologia? Pois então, um centro calmo na tempestade que é o Castelo Cortex, Anne Brill é um homem de poucas palavras e de muita devoção, lógico e inexpressivo para uma falha. Anne Brill parece desprovido de emoção humana, o verdadeiro gênio na ciência da biologia. Ele corrige as falhas das invenções do Nell. Ao contrário de Cortex, no entanto, as criações do Brill sempre funcionam, geralmente além das expectativas. Seu Involvo Ray cria com sucesso inteligência em animais comuns, que são desperdiçados no disfuncional Cortex Vortex do Nell. Embora a culpa seja do Cortex, Nitrous sempre aceita a culpa pelas falhas de Cortex. Ele até permitiu que Cortex instalasse parafusos no crânio dele, que permitia que o Cortex apertasse para poder puni-lo, mas que na verdade a culpa era toda do Cortex pelas falhas presentes. Porém, o Brill aceita mesmo assim a punição. Desconhecido por Cortex, Brill passou seu momento livre experimentando mutações, e seus experimentos progrediram rapidamente. E toda essa inteligência não veio à toa. Ela provém de sua família que, ao contrário de Cortex, que foi criado por palhaços, Brill, sendo o filho único, nasceu em uma família onde seus dois pais são cientistas pesquisadores. Nitrous Brill queria achar uma forma
mais rápida de ter sucesso. Ele desenvolveu uma atitude presunçosa e superior desde o início. Contudo, ele conheceu o Cortex. Mentalmente igual, mas sem a crueldade de seu colega, Brill perdeu repetidamente para o Cortex em competições escolásticas. Ele logo perdeu a autoconfiança tão rapidamente quanto havia conquistado. E ele ficou contente por ele ser apenas um simples ajudante do Cortex. E talvez, não por coincidência, sua devoção precoce o poupou da morte ardente no trágico acidente nuclear da escola. Depois de anos seguindo Cortex de tragédia em tragédia, Brill passou a aceitar responsabilidade das falhas do Neo. Agora que terminamos de falar da origem dos cientistas, vamos discutir sobre as criações de mutantes deles. O primeiro foi o Hyper-Hu. Ele foi o primeiro das experiências. Hyper-Hu começou a vida como um canguru pacífico no interior da Tasmânia. Agarrado no seu auge e colocado no ainda não testado em Volvo-Ray, Hu emergiu não apenas vivo, mas como uma prova surpreendente do sucesso biológico inquestionável de Brill. Excessivamente zeloso, Cortex apressou o Hu atordoado em seu recém-concluído e arbitrariamente programado Cortex Vortex. O que surgiu dias depois foi rapidamente uma camisa de força. Hyper-Hu é comprovadamente insano. Ele está em um estado de movimento perpétuo e tem o hábito de rir enquanto bate com a cabeça em qualquer coisa próxima e sólida. Hyper-Hu também é conhecido por gritar incontrolavelmente quando animado por oportunidades de usar as suas garras que se projetam dos dedos dos pés. Não vendo Hyper-Hu como uma falha pro Cortex, imaginando que começar com uma criatura mais dócil consertaria seu recente desvio de direção, Cortex trouxe um pequeno koala para o laboratório. Novamente, um tratamento bem sucedido no Involvo-Way e logo em seguida ele foi exposto ao Vortex. Desta vez, no entanto, a programação foi refinada para mostrar apenas filmes de ação, mais especificamente filmes de ação do Sylvester Stallone. Dois dias depois, surgiu o Koala Kong. Com seu sotaque do Brooklyn, o canto lento da boca murmurando força, tamanho, Koala Kong é o rock balboa do mundo do marsupial. Abandonando mamíferos no momento, Cortex, destemido, mudou-se para o mundo reptiliano. Depois de ter em Brill simultaneamente aprimorado o intelecto de dois dragões de Komodo, o Cortex lhes deu um programa de filmes de artes marciais. Os resultados não foram exatamente o esperado. Joe, o cérebro da equipe, tem tanto o coração frio quanto o sangue frio. Rápido e furtivo, Joe é ágil como uma cobra e um mestre da arte do jogo de espadas. Convencido de que uma criatura de sangue frio está destinada a governar o mundo, ele reivindicou uma área de ruínas na segunda ilha e montou uma fortaleza reptiliana com o resto dos lagartos da ilha. Mou, a força da dupla, o Mou prova que o Involvo-Ray não pode aumentar a inteligência de dois animais de uma só vez. Burro, Mou serve o Joe, com lealdade inquestionável. Embora ele nunca esteja realmente ciente do porquê ou do que está fazendo, sua pele grossa e dura e seu entusiasmo pelo combate o mantém feliz. Rejeitando os répteis por causa de sua lealdade questionável, o Cortex retomou as experiências no mundo dos mamíferos. Pegando um Portorol listrado nas proximidades do castelo, Cortex e Brill mais uma vez tentaram criar um soldado, desejando mais devoção do que os irmãos Komodo ofereceram. O Vortex
foi programado para exibir filmes da máfia, como por exemplo O Poderoso Chefão. Pinstripe saiu do Vortex lentamente, vestindo um terno italiano finamente costurado. Beijando nas duas bochechas duas vezes do Cortex, Pinstripe prometeu sua lealdade à família Cortex e partiu imediatamente para arrumar as coisas. Pouco tempo depois, ele demitiu os trabalhadores da usina privada de onde Cortex alimenta suas enormes necessidades de energia e os substituiu por Potterals, leais a ele. Convencido de que os lagartos são uma família rival, Pinstripe contrata o Koala Kong como guarda-costas e aconselha Nell a tomar cuidado com a amizade dos lagartos. Os irmãos Komodo também estão dispostos a brigar com eles, e as duas famílias costumam enviar assassinos para acabar com um outro. O Tiny foi o último dos experimentos de Neocortex antes de Crash. Ao programar o Vortex com imagens brutais e atrapalhando o período de tratamento, Cortex esperava obter uma verdadeira brutalidade, se não pudesse obter um gênio do mal. O Tiny é um mecanismo de extermínio, um sucesso além de suas expectativas. 2 metros de músculos, presas e garras, alimentados por uma fúria fervilhante e uma sede de sangue insana. Agora vamos contar a origem do herói da história, Crash Bandicoot. Crash começou sua vida como um simples Bandicoot feliz e amante da paz, que andava com seus amiguinhos Bandicoots. E não tinha mais nada em mente do que comer e dormir. Ele viveu em uma vista serena na selva com todos os outros animais familiares da Austrália. Foi a partir dessa existência utópica que o adorável marsupial foi sequestrado e levado ao covil de Cortex. Neo já havia começado a criar seu exército de capangas super inteligentes, mas ele precisava de um general, um líder forte, para ajudá-lo a governar o universo. E ele queria um Bandicoot para o trabalho, porque os Bandicoots tinham a habilidade de sempre serem líderes fortes. E o Crash foi exposto ao poder ofuscante do Involvo-Ray. Suas pernas e braços se alongaram, o que lhe permitiu ficar de pé. E lá estava ele, a maior criação de Cortex, uma fera forte e brilhante que podia lutar com a velocidade, o cérebro e a força de 20 homens. Assim que ele se libertou, girou como um tornado e destruiu a maior parte do laboratório. E foi assim que ele ganhou seu nome, Crash Bandicoot. Ele foi levado para uma masmorra para descansar antes do grande dia em que ele seria colocado no Cortex Vortex e seria ensinado de que Cortex é o governante supremo. Foi nesse cantinho que ele conheceu a Tauna, uma linda e inteligente Bandicoot que passou pelo Involvo-Ray no dia anterior. Ela é a única criatura a passar pelo Involvo-Ray sem uma visita subsequente ao Cortex Vortex, por enquanto. Assim, seu brilho permanece não distorcido pelo último dispositivo. Mais do que uma simples donzela em perigo, Tauna passa seu tempo conversando com Cortex e com o N-Bril, fingindo sua lealdade a eles, já que, ao mesmo tempo, tentava iniciar uma revolução entre os capangas de Cortex. Crash, ao ouvir contar toda essa história sobre o Cortex e também sobre o N-Bril durante horas. Crash não falou muito, mas segurou Tauna em cima de um pedestal. Ela era tão equilibrada quanto ele era louco. Eles tinham muito em comum. Além de serem Bandicoot geneticamente alterados, ambos acreditavam que o Cortex era mau e não tinham interesse em fazer suas ordens. Então, criaram um plano de fuga.
No entanto, Cortex descobriu o seu plano e decidiu levar o Crash no Cortex Vortex o mais rápido possível. Enbril havia dito que a máquina ainda não estava calibrada e não poderia ser usada. Todavia, Cortex mesmo assim colocou o Bandicoot na máquina. E como era esperado, o Vortex não funcionou e o Crash conseguiu escapar. Mas infelizmente, ele esbarrou na janela e acabou caindo do castelo. Cortex, vendo que o Crash não serviria mais para ser o comandante do seu exército, ele resolveu mudar de tática e pediu para os seus Lab Assistants buscarem a Tauna, para ela ser a próxima a entrar em contato com o Vortex. Mas mesmo ainda, não estava pronto para o uso, e isso iria demorar um pouquinho. Crash despencou do imenso castelo imponente de Cortex e viu que o império dele se estendia por 3 ilhas. E ele desembarcou no oceano e apareceu na costa da primeira ilha. Crash não queria lutar e ele não queria ser o herói, mas ele estava determinado a salvar sua namorada, se fosse a última coisa que ele fizesse. E assim começou a primeira de muitas aventuras. Enquanto caminhava pela selva perigosa, Crash começou a descobrir seus poderes. Crash podia correr rápido, pular alto e girar tão rápido quanto uma serra elétrica. Ele também conheceu Aku Aku, um poderoso feiticeiro que é residente da tribo de indígenas que habita a menor das ilhas de Cortex, e ser o único membro com um QI mensurável. Aku Aku tem observado com atenção os eventos que ocorrem a 2 ilhas de distância, que precisava de uma ajudinha para terminar sua missão. Percebendo que Cortex e sua equipe estão lançando resíduos químicos nocivos no meio ambiente e corrompendo a natureza com suas ciências, Aku Aku tenta incentivar o seu povo a fazer alguma coisa. Porém, eles não deram ouvidos a ele, pois Papu Papu ignorou os alertas do ancião da aldeia e volta a dormir em seu enorme trono. Mas isso não quer dizer que ele seja um capanga de Cortex, só que ele é muito preguiçoso para fazer alguma coisa. Percebendo que sua tribo não ia fazer nada, ele se alia ao Crash, que está indo para o castelo de qualquer maneira, e ele oferece conselhos e proteção inestimáveis ao Bandicoot. Com a ajuda de Aku Aku, Crash abriu caminho pela primeira ilha, passando pela tribo local, e infelizmente eles acabaram indo à casa de Papu Papu por acidente. Ele acordou e ficou muito zangado, porque ele não gosta que alguém acorde do seu sono profundo. Mesmo ele não sendo um vilão, Crash e Aku Aku deviam enfrentá-lo se quisessem chegar à segunda ilha. Por fim, eles o derrotaram sem muita dificuldade e continuaram a sua jornada. Não se sabe como eles viajaram para as outras ilhas, mas muito provavelmente usaram um bote presente na aldeia e viajaram para Middle Island. Quando as notícias da derrota de Papu Papu chegaram ao Cortex, ele despachou as criações mais fortes para destruir o Crash a todo custo. Esses mutantes assustadores incluíam Hyper-Roo, Koala Kong e Pinstripe. Crash encontrou Hyper-Roo em cima de uma cachoeira presente na Middle Island, onde o Hyper-Roo jogava caixas de TNT com uma armadilha. Todavia, no final de tudo, ele foi derrotado e levado pela correnteza. Crash continuou o seu trajeto. Passou pelas ruínas da antiga civilização lemuriana, pontes frágeis, armadilha dos indígenas e também por cavernas até chegar ao seu próximo adversário, Koala Kong, que arremessa pedras gigantescas para acertar o pobre marsupial. Crash descobriu um ponto fraco nele e utilizou seu Spin Attack para
ricochetear as pedras que ele lançava. E não deu outra. Crash derrotou mais um capanga de Cortex. Agora, ele está cada vez mais perto do seu objetivo. E utilizando um meio de transporte que possivelmente é outro bote, Crash e Aku Aku foram para a terceira ilha, a Cortex Island. Invadindo as usinas do Cortex, ele se deparou com vários adversários, robôs, armadilhas e a quadrilha de criminosos do Pinstripe. Mas isso não foi o bastante, porque Crash estava à altura da tarefa e eliminou todos eles um por um. Todas as armadilhas que o Cortex colocava no caminho dele, o mesmo ultrapassava. Ele passou por várias áreas da usina até chegar na sala do Pinstripe, que tinha uma arma para atirar nele, então ele estava muito em apuros e mesmo assim Crash conseguiu derrotar um dos aliados mais fiéis ao Cortex. E ele continuou com a sua trajetória até o castelo, que se encontrava nos limites da terceira ilha. E para ele chegar lá, ele tinha que passar por uma ponte velha e bem complicada de se equilibrar, passar por mais ruínas e escalar a gigantesca fortaleza. Crash está cada vez mais perto de resgatar a garota dos seus sonhos. No início, ele não tinha coragem para fazer essa tarefa, quase impossível. Porém, como ele sabia que a natureza e as criaturas que o Crash tanto ama estavam sofrendo, e também ele contava com a ajuda de um novo amigo, o Aku Aku, ele continuou firme até o fim. Chegando na metade do castelo, Nitrous Brill o desafiou. Mais uma batalha em que o Crash foi forçado a participar, antes de parar os planos maléficos de Cortex. O velho amigo de Neo, N'Brill, estava esperando o Crash pronto para mandá-lo de volta à selva em um caixão. N'Brill não tinha a menor chance contra o Crash. Ele era apenas um humano normal, enquanto que o Crash é um mutante super poderoso. Parecendo que a derrota era garantida, Nitrous revelou a sua última cartada. Engoliu uma pequena poção que ele havia inventado há muito tempo, para tentar encontrar um mutagênico capaz de substituir o Involvo-Ray e o Cortex Vortex, e para tentar provar sua fórmula mais recente. Brill tomou uma overdose do líquido brilhante e se tornou o que só poderia ser chamado de Monster Brill, ou Brill Monstro. Transformou-se em um gigantesco monstro verde. Foi uma batalha muito dura, mas quando Crash atacou a cabeça do N'Brill 3 vezes, o nocauteou e fez o mesmo despencar da gigantesca fortaleza do Cortex. Ele lutou por inúmeros andares e finalmente chegou ao topo, onde um dirigível estava pairando. Cortex estava fugindo. Crash teria a chance de detê-lo. Neo sabia que não poderia vencer o Crash corpo a corpo, então ele voou em um pequeno Overcraft e começou a disparar raios de energia no Bandicoot. Crash foi atingido muitas vezes e estava quase derrotado, mas usando o movimento de rotação que o tirou de tantos outros desafios, Crash desviou os raios para atingir o Cortex em cheio e o explodiu no céu. Crash tinha feito isso.
Ele havia recuperado sua namorada e derrotado seu inimigo. Ele terminou de ser um herói. Tudo o que ele queria era relaxar na praia com a Tauna e envelhecer juntos. Mas infelizmente, os gênios do mal são difíceis de serem derrotados. Crystals, of course.